tua ausência, prazer algum me conforta. No momento em que saíste, a saudade entrou-me à porta. No momento em que saíste, a saudade entrou-me à porta. Andou em volta da casa, como se ela sua fosse. Chegou pertinho de mim, puxou um banco e sentou-se. Chegou pertinho de mim, puxou um banco e sentou-se. Ai, estava só e tive pena. Disse-me então a saudade, vamos esperar por ela. Pode chorar à vontade, vamos esperar por ela. Pode chorar à vontade. E não me largo um momento, toda a noite e todo dia. Enquanto não voltares, não quero outra companhia. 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 Cá estamos, uma vez mais. Vamos partir para mais uma emissão do programa Isto é Fado, aqui na Fado TV. E hoje com um homem que toda a gente conhece, ele tem várias facetas, é fadista, é produtor, vamos falar com ele e ele próprio irá explicar as suas atividades, as suas variantes no fado. Olá João Loi, boa noite. Boa noite. É um prazer ter-te aqui. Este é meu. É como eu disse, tu és um homem multifacetado, és um homem que andas no fado como fadista. Não, sim, mas sou essencialmente, aquilo que eu gosto, que me define é como um artista. Uhum. Eu não sou nem ator, nem produtor, nem radialista, nem fadista. Mas eu sou um artista. Mas abranges essa área toda. Abranjo, sim, desde o teatro às novelas, uhum, à produção de CDs de colegas meus, que é um dos trabalhos que eu mais gosto de fazer, e depois gosto muito de enquanto fadista, trabalhar o meu fado, sim. Portanto, atualmente estás no fado, como ator... Não, estou no fado como fadista, estou no teatro como ator, estava nas novelas como ator. Estás numa área ou estás noutra atualmente? Não, estou, eu acumulo sempre. Continuas? Claro. Eu sou alentejano, pá. Maravilha. E como alentejano eu gosto de mudar. Olha, e esta nem sou capaz de fazer só uma coisa, agora estou a falar muito a sério, claro, não sou capaz, sim, de fazer só, claro, uma coisa. Sim. Aliás, e vocês, tu concretamente tens feito coisas interessantes e giras, e eu sou testemunha disso, que o João fazia parte de uma tertúlia fadista que acontecia às quartas-feiras, e toda a gente certamente, muita gente certamente irá lembrar-se de imediato, onde estava também o Tiago Simões, o Pedro Galvez, o Sandro Costa e o Ivan Cardoso. Isso acabou. Não acabou, está um bocadinho parado. Ainda há bocado estava a perguntar a ti. A mim. Estávamos a falar ali. Estava a falar. Desculpa. Não, agora, epá, é muito complicado. Nós temos as nossas carreiras individualmente, claro, e felizmente começámos a trabalhar agora e que as coisas estão a melhorar, e portanto começa a ser muito complicado juntarmos todos no mesmo dia, à mesma hora, vir para este lado, porque nós gravávamos aqui na tertúlia do pai do Sandro. Sim, sim. E, portanto, tínhamos saído de Lisboa às 6 para começar para entrar no ar às 9h30, porque senão não passávamos o trânsito. E portanto tudo isso nos limitou de alguma maneira e estamos agora em stand-by, mas nós queremos retomar o projeto. E eu acho que fazem muito bem, porque era um local onde o fado era muito bem tratado. Ah, isso eu não tenho dúvidas nenhuma. E vocês faziam realmente um trabalho extraordinário em prol da canção nacional, do fado. Não que o público mereça, porque o público não merece. Não merece. Não, o público português não gosta dos artistas. O público português alimenta-se dos artistas. O público português é daqueles que gosta muito de tirar selfies com os artistas para mostrar aos amigos, a dizer: pai, olha, tipo, eu sou amicíssimo deste gajo.
percebe? Coisa em cima nenhuma. Portanto, o povo português não gosta dos seus artistas, ponto acento. Tanto que não gosta e que, repara, até agora, nesta altura da pandemia, houve de facto, e eu, graças a Deus, até me posso dar por... Eu não gosto de dizer isto, mas pronto, vou bater na madeira, porque eu sou supersticioso. Mas houve, de facto, muitos artistas e principalmente os técnicos que ganham 3, 4 vezes menos do que nós a passarem dificuldades e ninguém ajudou. Repara, nós fizemos de propósito, até para depois podermos dar a outros indivíduos que estivessem numa situação pior que a nossa. Nós tínhamos o MBA, tínhamos uma conta passávamos em rodapé na tal turma, como tu dizias, e não houve ninguém que depositasse nem um cêntimo. O único que depositava religiosamente 50 euros todas as semanas era um casal de espanhóis de Bilbao. Fica-te com esta. Bom, mas não digo que não sou eu, como todos os espectadores da FAD TV, que é bom que todos nós saibamos essas coisas, para sabermos, claro, ao fim e ao cabo, as linhas com que nos cozemos. E não é só o público português, não, as entidades todas isto, do FAD. Olha, vocês têm aqui na vossa casa a trabalhar uma das grandes fadistas que faz as coisas com uma qualidade extrema. É completamente diferente, é completamente off. Só estás a falar da Linda? Estou a falar da Linda Leonardo, que é das mulheres que melhor canta, que melhor sabe, com um gosto extraordinário para escrever, para escolher os seus poemas. E depois é tratada da maneira como é tratada, portanto vem-me dizer que gosta ou não gosta, nem as entidades que falam do fado. E eu falo para ali, porque eu sei que é aquela a minha câmara. E eu falo para ali sem problema nenhum. Pois a câmara é tua, não é? Que pagaste. Mas nas casas de fado sentes isso na proximidade também com os espectadores? Não, porque são estrangeiros. Pois, lá está. E o estrangeiro normalmente... Não, queres que eu te dê outro exemplo do povo português? Não dá, português dá, é nós assim. Precisamos saber. Por isso é que depois normalmente os produtores pedem-nos cantem uma coisinha assim, ou as casas de fados, algumas obrigam os fadistas a cantar aquelas coisas com palminhas e com aquela coisa toda, porque não sei porquê, porque os estrangeiros gostam mil vezes mais de nos ouvir cantar o fadão, fadão. Porque eles não percebem a letra, mas sabem. E se o fadista souber passar o sentimento, eles conseguem aceitar e perceber muito bem isso. Que é uma coisa que às vezes o português não quer. E o português, volto a dizer, não gosta de tanto de fado quanto isso. Gosta é de cantar o fado. E portanto, se tu lhe deres uma letra que não conheço, chega ao final. Então, se não fizeres aqueles finais de género, e não sei quem, e aí eles vão lá. Pode estar tudo desafinado, mas eles vão lá. Se cantas um fadão, fadão, está aqui a tua abelha. E depois cantas-lhe aquela coisa, Lisboa nasceu pertinho do céu, e lá está tudo, todos eles estão contentes, ah, também sei cantar, e cantam. Mas isso é grave, o que estás a dizer é grave. É grave porque... Não é grave, é verdade. Pois, exatamente, porque ao fim e ao cabo as pessoas andam todas enganadas, assim, sendo assim. Eu não sei se andam enganadas, pá, eu não sei, mas há alguém em Portugal que não anda enganado. Bom, isso vai para outra área. Mas acho que tem a ver com outra coisa, tem a ver com uma coisa chamada educação. Que é uma coisa que e conhecimento, e há outro palavrão que ninguém gosta de dizer, que se chama literacia. Porque a maior parte dos portugueses não sabe o que quer dizer a palavra literacia. Quando não sabe o que quer dizer uma coisa dessas, é difícil. O fado vive da poesia e vive de dois músicos. No fundo, são três pobretanas que estão ali, se quiseres. Agora, como são grandes executantes, e se o gajo que estiver a cantar, ou a fadista, que é para não dizer a palavra no feminino, que é um bocadinho mais agressiva do que gajo, não é? Ou se o fadista ou a fadista depois souberem passar a mensagem e o poema for, porque nós temos de facto grandes poetas como o Mário Rainho, o Zé Luís Gordo, não é? E para não estar a dizer os outros, que é para não me chatearem a cabeça, o Tiago Torres da Silva, que escreveu para mim, o Fernando Campos Castro, que é do Porto. Um grande amigo também. E nós temos tanto, mas no fundo aquilo, se for bem trabalhado o poema, com dois grandes músicos e dois intérpretes que saibam passar, torna-se da música mais rica que possa existir no mundo. Mas é preciso essa unidade. Se tu esbardalhas tudo com os palminhas e com o olé, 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 olha, posso contar uma coisa assim muito rápida? Podes contar. Até porque eu sei o que é fazer televisão, sei o que é fazer a rádio. Sim, claro. Esqueceste que eu também tenho um programa numa rádio. Já ia falar sobre isso. Não, mas não é isso. Estou-me nascido. Mas isto para te dizer que há dias eu estava na casa onde costumo cantar, que é na Leitaria da Anunciada, que estou lá às terças e sábados, e dizia um espanhol para mim. Ah, pode cantar para mim a Maria La Portuguesa? Eu disse, posso. Mas não vou cantar. Por dois motivos. Primeiro, não sei a letra, mas a letra tirava-se da internet sem problema nenhum. Mas não vou cantar a Maria La Portuguesa porque não é fado. Eu disse, mas como nós somos espanhóis, olha-te, filho, eu agora há tempos estive em Espanha. E brinquei com ele, sem ele perceber que eu estava a brincar.
eu estive em Espanha e estava numa noite de flamenco e eu pedi para os do flamenco cantarem um fado. Disseram-me, não, filho, isto é flamenco. Porquê é que eu vou cantar a Maria lá portuguesa? Estamos no fado. Ok. Olha, entretanto gravaste um CD, muito recentemente. Não, muito recentemente. Sim, já gravei mais. Gravaste mais um CD. Sim, gravei. E como é que... Olha, gravei porque estou muito feliz com o CD porque eu quis... tive a sorte, no primeiro tive um produtor que me exigiu determinadas coisas no primeiro CD, que me disse que queria que eu gravasse umas quantas coisas e eu gostei, não era a minha praia, mas gostei daquilo que gravei, está extraordinário, está imaculado aquele CD em termos de trabalho de estúdio, depois pode ser não gostar de mim enquanto fadista, ou seja lá aquilo que for. Pronto. Mas no segundo eu quis fazer aquilo que eu sou realmente, eu sou alma, mais do que voz. Já estás a ver, eu digo mal dos outros, mas também digo mim. Eu não digo mal. Quem me conhece sabe perfeitamente que eu não sou de dizer mal, mas eu sou alma. E eu quis que o segundo CD mostrasse exatamente aquilo que é o João Loi. E eu gravei ao vivo. E mais do que isso, além de gravar ao vivo, gravei na rua, não quis auditório, quis que o som fosse extremamente cru, duro, puro, tal qual como uma casa de fados, se quiseres. Foi gravado exatamente a pensar nisso. E depois foi, nem sequer entrou em estúdio. Portanto, não houve arranjinhos, portanto, estão lá as minhas dificuldades, em alguns fatos, um fado ou outro, que a gente respira pior, desafina, que faz uma coisa qualquer, como estão as hesitações dos músicos também. Tive a sorte do Pedro Ferreira e o Ivan Cardoso, que me acompanham desde a minha volta para o fado há 8 anos, e que aceitam todas as minhas maluquices e mais algumas. Pois o Pedro e o Ivan também são dois músicos extraordinários. Pois, isso não tenho... Olha, devo-lhes muito. Sim. Entretanto, como tu sabes, o tempo urge. Entretanto, como falaste diz o outro, pouco, o tempo urge. Falaste há pouco na rádio. Continuas a fazer rádio, tens o teu programazinho de tenho fatos. O meu programa de rádio. Agora, zanguei-me exatamente, deixei de fazer porque não me apetecia fazer mais o programa de rádio. Mas agora há o evento na Voz do Operário. E como a rádio... A suposta de fado não quer fazer ou não quis fazer o direto, então nós não somos uma rádio de fado, mas tem um programa de fado, somos nós a rádio oficial do fado. Bom, agora ouve-se uma campainha, não vou pronunciar. Depois na pós-produção põe. Não vou pronunciar porque não estou por dentro dos meandros da coisa, como nem se costuma eu, dizer. Só o meu diretor da rádio, o Movimento, é que me disse: epá, vamos ser a rádio oficial daquilo, temos aí, porque não há outra rádio para fazer. Sabes que. Mas não há rádio de fatos. Ah? Esse espetáculo que vai ser feito agora na Voz do Operário é o terceiro, salvo erro. Nós já fizemos o segundo. Eu estive no primeiro a apresentar o primeiro. Fui um dos que deu, digamos, o andamento àquilo. Ah, boa. Eu, boa. A Diamantina e o Vitor de Souza. Estivemos os três a apresentar. Foi um espetáculo extraordinário, à semelhança do segundo e do que vai ser certamente o terceiro. Porque eles primam por aquilo que fazem e agora o Jonas é que está à frente daquilo. Infelizmente o nosso amigo partiu, que foi o que sim, aqui, o Pedro Luís. Pedro sim, Luís, exatamente. Sim, sim. E é o Jonas que tem essa marcado, portanto, agora essa tarefa. E certamente que vocês vão fazer um trabalho extraordinário, porque ao fim e ao cabo a matéria está lá toda. Vocês só têm que transmitir. Claro, não? Claro, claro que sim. Não, mas acho que o meu patrão quer fazer uma super montagem com não sei quantas câmaras, com mais isto, mais aquilo, mais o outro. Eu não sou técnica, eu tenho um respeito enorme por aqueles senhores que estão ali, aquelas máquinas, porque eu não percebo peta daquilo, nada. Nada, independentemente de ser ator e ser encenador e diretor de atores, mas naquilo não percebo nada, portanto tenho o maior respeito, nós vivemos deles. Olha, no palco onde é que podemos ver? Em termos de casas de fados? Não, pronto, vamos falar de casas de fado e depois vais falar na parte de teatro, também, já agora. Estou a fazer como estou a fazer com o CD, porque eu lancei o CD no final de 2019 e depois começámos a pandemia em 20, portanto o lançamento, o CD ficou um bocadinho em... É parado até agora, não é? E agora estamos a retomar, vamos começar com os auditórios todos, que é onde eu gosto de estar, a fazer o meu espetáculo, que é extremamente teatral, e portanto neste momento estou com uma colega minha a prepararmos um texto sobre a vida de um casal, a vida sexual de um casal ao fim de 7 anos, que é como quem diz, não existe. Este João é realmente é o João Loi, pronto, toda a gente conhece. E nós vamos fazer isso, estamos a trabalhar esse texto, porque eu disse-lhe que queria fazer os ensaios com algum tempo, não queria uma coisa à pressa, porque eu tenho alguns auditórios que começam a ser marcados e portanto eu quero fazer o lançamento do CD. Resumindo, tu abranges várias áreas, mas todas elas têm que ser abrangidas com cabeça, tronco e membros. Ah, isso eu não faço nada que não sinta que tem qualidade.
Pois a única pessoa que pode não ter qualidade a transmitir as coisas sou eu. Mas do resto tem que ser tudo com qualidade, isso eu não tenho dúvidas nenhumas. Primo de estar com as melhores pessoas. Pronto, hoje trouxe dois músicos que não prestam, mas isso são outros dinheiros. Isso são outros meandros, não é? Quem sou muito amigo, e ele sabe. Claro que sim. Olha, João, vamos te dar por concluída esta pequena conversa. De qualquer das formas, já estás farto de mim. As câmaras da FAD TV e os microfones estão ao dispor para alguma coisa que queiras dizer que ainda não tivesse dito até aqui, porque tu tens estado aí no desbordamento, como se costuma dizer. se quiseres adiantar alguma coisa. Não, se me quiserem ver ao vivo, há um sítio que é garantido em termos de fato, que é de facto a Leitaria da Anunciada, onde eu tenho estado a cantar depois da pandemia aos sábados. Uhum. E agora o patrão, aquilo está-lhe a correr bem, vá-se lá saber porquê, se calhar está lá o João Loi. E vamos começar com. E já começámos com as terças-feiras, é a terceira terça-feira. Portanto, já estou com dois dias na Leitaria da Anunciada. Qualquer dia, pronto. A vaca não quer que eu saia de lá e acabo por estar. Olha, como é que podem chegar até ti? Para te convidar? Isso é através do eu tenho um agente que está a tratar da turnê toda. E agora queres os contactos, não é? Não, eu vou dar o meu número de telemóvel, olha, depois eu passo para ele, porque eu não sei o telemóvel. Eu simplesmente estou a colocar-te à vontade para o fazer. Ele era para ter vindo, mas o João Simão resolveu ter o carro cheio por causa de trazer o Augusto. Eu disse, deixa o Augusto lá, você não precisa do viola para nada. Pronto, não quis, depois ainda quis trazer a Catarina Dionísio, mas não sei quem é, uma chatice. Mas juro-te, eu não me lembro do nome. Dos contactos do produtor. Esquece. Ele manda aqueles press release, ok? Mas qualquer das formas tens uma página do Facebook também. Mas tenho o meu, tenho as páginas do Facebook, que é João Loi, a página de amigos, e o João Loi, a página oficial. Uhum. Depois tenho o Instagram também com o João Loi. E pronto, eu posso deixar o meu contacto 965618329. João Loi, eu repito, 965618329. Depois eu passo a quem me está a agenciar. Radialista e ator de teatro. É realmente o João Loi. Oh, João, foi um prazer ter-te aqui também na FAD TV. Vamos Obrigado. Concluir e vamos desejar que tudo corra da melhor maneira. E vamos ouvir-te daqui a pouquinho mais. Vamos? Vamos, tá sim, bem. Senhora. Então, okay. Fiquem bem. Tá, obrigado. Obrigado. Sem saber que era prisão, de dia sempre aliado, à noite caso arrumado, cantava na escuridão. Sempre aliado, à noite caso arrumado, cantava na escuridão. Pelas ruas ia passando, nos bairros desta Lisboa, guitarras iam trinando, rompiam vozes cantando, murmúrios que aumentou. Guitarras iam trinando, rompiam vozes cantando, murmúrios que alma em toa. Amores e desamores,
paixões que a vida viveu. Angústias traziam dores, palavras eram rumores, o fado tudo me deu. Angústias traziam dores, palavras eram rumores, o fado tudo me deu. Envolto em meu pensamento, gritava na solidão, amor de todo momento, paixão sem ser desalento, fechado nesta prisão. Amor de todo momento, paixão sem ser desalento, fechado nesta prisão.